encosta pra cá. Voltinho e Richard. Voltinho e Christian. Versus do Rap e Richard. E vamos que vamos fazer acontecer este mambo, certo? Ei. Vai pegar, vai pegar? Ixi, os caras que estão falando que essa vai pegar, hein? Ixi. Me falaram esse nome aí. É o quê? É Quixa, é Quixa. Oh, peço perdão, Quixa, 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 desculpa de verdade, eu entendi Christian. As ideias do Loca. Mas tá suado. Os b-boys que começam, certo? Tira aí, para aí pra ver quem começa. Richard e Valtinho, quem é que começa essas ideias? Richard que começa à minha direita, certo, tropa? Aê! Quem quer ver uma entrada cabulosa dos b-boys, grita o quê? Isso, calma, calma, calma. Que é só metade que tá querendo ver a entrada cabulosa dos b-boys. Aê! Quem quer ver a entrada cabulosa dos b-boys, grita o quê? Aê, caralho, vamos que vamos, DJ do França! Vamos que vamos, por ordem de entrada dos b-boys. Barulho que curtiu a entrada de Richard. Diferentemente, barulho que curtiu a entrada de Valtinho. Pela plateia tá parecido, vou pedir pros jurados. Caso contrário, a gente pede pra plateia de novo. Jurados em 3, 2, 1. 1-0, Richard à minha direita, certo? Vamos invertendo. Pode brotar os MC do rap versus Quixa. É, são 4 vezes e 2 versos, certo, mano? Só 2 rimas. Na verdade, quem começou foi aqui, né? Foi Richard. Então quem começa é você. Certo? 2 rimas, Quixa. Aê! Quem quer segundo round cabuloso, grita sangue! Boa tarde pra nós, família. Tá ligado? Vou puxar um grito aqui. Ei, ei, ei! Ah, geral com a mão pro alto, certo? Só um sangue vai deixar. O Daniel de você vai morrer ou vai matar? Só um que vai viver, só um homem vai chorar, vai matar ou vai morrer? Vem, uou, uou, uou. Primeiramente, boa tarde pra geral, porque eu vou amassar esse cara aqui no instrumental. Cê se acha bom, mas pra mim você só quer like. Cê é do rap, mas pra mim você é o do hype. Eu sou o do hype, tô na levada. E essa do hype, escutei 30 vezes na caminhada. Eu faço rap só pra poder esclarecer. Eu sou do rap, ele sabe, hein, Quixa, quem é você? Quem sou eu? Eu vou te explicar uma fita agora e você vai ter que concordar. Quem sou eu? Eu te explico uma parada. É a revelação e a pertinha que surgiu lá da quebrada. Da hora, então volta pra Wakanda. Revelação na favela é só grupo de samba. Eu faço rap e eu já tô na disciplina. Então melhor vir com
minha rima. É isso que você fala, minha rima cê é um puffy. Pra você eu falo rufi, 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 rufi. Aê, cê não entende aqui minha referência. Mas pra mim cê se acha bom, mas você só tá em decadência. Rufi, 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 tô rimando no destino. Rufi, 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 tá rimando, tá latino. Aê, cê tá ligando rap, né, Stalk. Se o assunto é rufi, rufi, cê tocou na half half. Mas sua rima não, aqui não foi aceita. Eu tô latino porque se prepara, a cachorra tá solta. Então cê pega essa visão. Você não entende que na rima cê não passa de cuzão. A cachorra tá solta, eu não tô pra brincadeira. Meu freestyle também te botou uma focinheira. Cê tá ligado no freestyle. E se o assunto é rima hoje, cê não anima o baile. Não anima o baile, é isso que cê fala. Só que na minha frente agora você deu fala. Esse mano aqui quer falar de focinheira. Mas eu sou pitbull, ninguém coloca uma coleira. Nossa, é um pitbull improvisado. Eu não vejo pitbull na rua, é um cãozinho domesticado. Cê tá ligado na rima de lata. Você nasceu um pitbull, eu nasci vira-lata. Essa foi a boca dos MCs, certo? Vamos que vamos aí, por ordem de rima. Barulho quem curtiu as rimas de Kisha! Barulho quem gostou das rimas do rap! Pela plateia do rap, jurados em 3, 2, 1! Do rap e Richard para a próxima fase, certo? Barulho quem gostou das rimas de... Não. É, tá certo? Tá certo, cara, tá certo. Cara, eu tô confuso, família. O formato é diferente. Vai.